pessoal, aqui é o Davi trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje tem uma história que eu sempre quis contar pra vocês. Na verdade ela é recente, faz 2 dias. Eu tô aqui anunciando, eu tô aqui na casa do meu amigo de novo, gravando sozinho. O deixo tá muito branco. Enfim, pessoal, se inscrevam, deem like e compartilhem. Bora pro vídeo. Voltando aqui, pessoal. Essa história aconteceu bem assim. Eu tava na rua, voltando da escola com minha mãe. Aí eu encontrei um cachorro de coleira. Esse cachorro ficou seguindo a gente há muito tempo. Muito mesmo. Aí, pessoal. Aí chegou uma hora que eu decidi ir naquele cachorrinho. Aí quando eu vou naquele cachorrinho, eu faço um carinho nele e volto, porque minha mãe me chama. Aí quando a gente já tá praticamente perto de casa, minha mãe deixa eu fazer um pouquinho de carinho no cachorro. Eu faço, tô suado aqui. E aí, pessoal, quando a gente tava quase indo, quando a gente chegou no meu prédio, o cachorro, nossa, fica assim a história. Ele continuou andando. Aí minha mãe decidiu assustar o bichinho. Ela literalmente assustou. Ela levantou a sacola e botou o pé no chão com força. Ele saiu disparada. O que eu fiz? Enquanto minha mãe estava conversando com meu tio, eu vazei pro cachorro. Aí eu fiz até um parkour no carro. Aí, pessoal, eu pergunto pra todo mundo da minha rua onde o cachorro tá. Ninguém viu ele passando. E desde esse dia, eu nunca mais vi. E essa foi a história do dia em que eu fiz um cachorro se perder. Eu não queria, foi sem querer. Nem fui eu, na verdade. E o burro tá olhando pro outro monitor. É aqui, o idiota. Eu arregalo o olho. Enfim, pessoal. 1, 2, 3 e...